Fique de olho em sua vida e me Deus chame se precisar faz. De assistência. Boa escolha. Barreira! Instável! Eu dou um jeito. Precisamos de você. Viu como se faz? Veja. Agrupem-se comigo. Dragão. Ah! Energizado. Agora sim, me esfria. Viviette, esfria a cabeça. Agrupem-se. Ativando a barreira. Agrupem-se comigo. Esfria a cabeça. É você quem sabe dessa música. Esfria a cabeça. Entendido. Integridade da barreira. A barreira foi destruída! Sofremos da barreira! Eu sempre gostei de trabalhar com você! Agradeço! Viu como se faz? Oi! Energizado! Esfria a cabeça! Esfria a cabeça! Entendido! Ei! Grato. Inimigos. Há sinais de um franco atirador. Venham aqui, deixo a deixar-se pronto para a batalha. Entendido. Oi. Agrupem-se aqui. Fiquem comigo. Ei. Saudações. Agrupem-se comigo. Personal trainer está precisando de um personal trainer. Faltam só 10 segundos.